Twitch, que nós vamos ser urologista e vamos esclarecer agora Novembro Azul. Na verdade, tudo, né, sobre essa tão importante, gente, prevenção, né? Se cria campanha para poder alertar os homens. Então, boa tarde. Boa tarde. Bem-vindo. Prazer a todo mundo. Precisamos criar o Novembro Azul para dar mais um alerta aos homens? Sim, com certeza, né? Foi? Eu diria, aproveitando a sequência, né, do outubro, Rosa das Mulheres, que teve um grande sucesso em termos de prevenção, aproveitando, o homem também tem as doenças importantes, né, que deve ser prevenido. Me fala um pouquinho, então, do hoje, como que está, qual é a situação do país hoje no ranking do câncer de próstata? Câncer de próstata. Como o Brasil, como no mundo todo, uma das doenças mais importantes que pega em primeiro e segundo lugar com relação à saúde do homem, os cânceres de próstata, pega em segundo lugar de incidência. Já está em segundo lugar? Em segundo lugar das doenças que matam o homem. Por quê? O senhor acha que é a falta de prevenção, é a falta de visita ao médico, ainda muitos homens rejeitam fazer o exame de toque, tudo isso ainda? Sim. Já, é preconceituoso, parece que não é saúde, né? Sim, parece que é preconceito mesmo. Exatamente, já teve um grande avanço, né? Mas de toda forma, a mulher, ela teve uma informação muito antes já de 30, 40 anos atrás. Enquanto que a prevenção masculina, ela vem vindo de 20 anos para cá, é mais recente, né? E a resistência do homem atual, com relação aos exames da próstata, que ela se completa com outros exames de laboratório, né? Além do toque. Então, essa somatória é muito importante para o diagnóstico. E como que a gente descobre? Quais são os fatores de câncer, assim? Como que você pode descobrir que você pode estar nesse grupo de risco para o câncer de próstata? Sim. É a genética? É hereditário? Eu diria que teriam dois fatores, né, normais. Um seria a própria idade do homem. Né? Que a tendência, à medida que a idade vai vindo, a incidência do câncer vai aumentando. Tem aquela frase que diz, né? Você teve, você tem ou você terá. Todos isso vão é real? Ter. Todos Sim, vão é ter? Verdade. Todos os homens vão ter. Todos até os homens vão ter câncer de próstata. Até os 100 anos de idade, a tendência é ter quase 100%. Então, a ideia é fazer uma avaliação preventiva para que se possa tratar a doença o quanto no início. Né? Uma vez detectada no início, a chance de sobrevivência e tratamento é quase que total. É tão fácil, né, gente? É só a prevenção, desde que né? faça anualmente, né? Como a mulher faz também. Todo ano tem que ter, passar por um exame, uma bateria de exames. Vou liberar o telefone, 25786000, se você tem alguma pergunta para o nosso urologista de plantão aqui, esclarecer tudo sobre câncer de próstata. Mas claro que ele é urologista, se você tiver alguma outra dúvida, né, dentro da nossa área, está liberado o telefone para você. Baiana, tem perguntas? Do Rubens, ele fala assim... Doutor, o exame de toque todo mundo conhece, mas hoje existe um novo método. Como funciona esse novo método e ele já substitui o exame de toque? Sim, não há um exame que substitui o toque prostático, né? Toque retal, né? Seria, é que dá a certeza, né? Só o toque também não é completo, né? Também, né? Veja, com a advinda de novas tecnologias, né? Nós temos exames de sangue, ultrassonografia, tomografia, ressonância. A somatória desses exames, quando necessário, é que vai trazer o diagnóstico. Agora, o diagnóstico final, quando existe praticamente uma suspeita, é uma biópsia do tecido prostático. Ela vai ser conclusiva. Após esse resultado de exame, é que se dá o tratamento, quer seja cirúrgico, né, através de uma cirurgia da próstata, que pode ser uma cirurgia aberta, tradicional, e chegando até as cirurgias robóticas, né? Isto. E existem os tratamentos clínicos também, através de radioterapia. Então, tem casos que não há necessidade de uma cirurgia. O que é que interfere, doutor, na saúde do homem? Se descobre no início que ele está com câncer de próstata, tem alguns níveis a evolução, por exemplo? O que pode prejudicar? Eu sei que os homens têm medo quando fala de um câncer de próstata, já pensa logo que não vai poder mais ter uma vida ativa. Isso é real? É real. Em alguns casos ou em um caso mais avançado? Sim, porque ele está... Na verdade, o câncer da próstata, o tratamento da próstata acaba afetando a condição erétil, ou seja, a condição sexual do homem. Então, esse é um receio também. Então, os homens que passam por um tratamento da próstata, uma cirurgia, né, de câncer de próstata, ele acaba tendo uma perda da função sexual em função da perda da rigidez peniana. Mas há tratamento para isso também. E hoje também tem os implantes, né? Tem os implantes penianos, né? As próteses. Mas isso aí, último caso, doutor, quais os casos mais comuns? Como que começa a história do câncer de próstata? Porque os homens que estão em casa aí, gente, aproveita, vamos esclarecer dúvidas. A gente está aqui para tentar orientar e explicar a vocês, doutor, para poder que você tenha mais orientações e saiba, pelo menos que...
prevenção é tudo. Então, tem que fazer exame, sim. Todo ano tem que fazer o exame. Sem dúvida. Né? Se fizesse essa bateria, por exemplo, tem alguém na linha, mas se fizesse, eu tenho certeza que poderia amenizar muito mais. Exatamente. Né? As orientações são o seguinte, que a partir dos 40, 45, 50 anos... é que deve-se fazer os exames preventivos. Quando não tem caso na família. Familiar, exatamente. Os casos de família que antecipam muito antes, os exames. Alô? Tem alguém ali? Alô? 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 Oi? Oh, liga novamente. Alô? Liga novamente, que está dando uma interferência. Diga, Baiana. Rico Gomes, ele quer saber se existe alguma forma de saber se estou com um problema de próstata em casa. Quais os sintomas que costumam aparecer? Sim. Em primeiro lugar, é importante saber que mais de 50% dos casos são assintomáticos. Ou seja, não há sintoma nenhum. Não tem sintoma nenhum. Agora, os sintomas mais comuns são sintomas urinários, né? A dificuldade de se conseguir urinar, tem incontinência urinária, retenção urinária, ou seria qualquer alteração no fluxo da micção. Né? Uhum. Então, ele deve procurar uma avaliação. Isso muda de cor, dá cheiro, dá ardência, dá dor? Não, normalmente não traz dor. O que pode ocorrer é um sangramento. Sangramento. Né? Mas nem sempre é câncer também. Pode ser de natureza inflamatória, infecciosa. Uhum. Né? Agora, os sintomas tipo dores na coluna, dores ósseas, já é um processo normalmente avançado. Já. Uhum. Então, normalmente, quando se faz uma prevenção, um exame preventivo, o homem ainda não tem nenhum sintoma, normalmente, aos 45, 50 anos de idade. E através dos exames é que se vai detectar a presença ou não, o início de um tumor de próstata. E quando tem caso na família, com quantos anos você deveria começar? 30 anos, sim. 20 anos? Sim, não, a partir dos 45 anos. Mesmo com casos de câncer na família? Sim, exatamente. Então, tem que começar mesmo com casos ou sem casos na família, sim, 40 anos. A não ser que ele tenha algum sintoma que possa indicar, né? Sugerir um sangramento urinário ou alguma dor pélvica. Uhum. Normalmente, a partir dos 40 anos, não para jovens. Anos. Agora, os jovens, eles podem ter outros tipos de doenças, né? Tem câncer de pênis, câncer de testículo, mas já não é tão frequente com relação à próstata. Certo, querido. Alô? Alô. Com quem falo? Com Edinaldo. Oi, Edinaldo. Tá falando de onde? Tô falando de São Bernardo. Bem-vindo, querido. Pode fazer a sua pergunta. Então, eu queria saber às vezes que eu vou, de vez em quando eu vou, vem umas dores, né? Muito forte quando eu vou no banheiro fazer necessidade. E eu queria só ver se isso pode ser um começo de câncer, de próstata, o que pode ser? Eu faria umas duas perguntas, né? Há quanto tempo que você está sentindo esses sintomas? Oi, Edinaldo. Oi. Há quanto tempo que você tem esses sintomas? Ah, já faz bastante tempo que eu estou sentindo. Tá. E a tua idade, qual que é? 44. Bom, eu recomendo, veja só, isso não está indicando que seja um câncer, um tumor, um início, né? Então, o que eu recomendo é realmente, faça uma avaliação, uma consulta, que tem outras tantas possíveis causas, né? Tá? É. Muito provável pode ser um processo inflamatório, uma infecção, né? Apesar de não ser tumor, é bastante frequente. Certo. E quais são os sintomas mais comuns? É só mesmo o sangramento? O sangramento urinário e alterações da micção, né? Uhum. É, urina solta, urina presa, o início da micção ele se torna um pouco mais difícil. Vai segurando, urina presa, faz pouco. Exatamente. Xixi. E a frequência urinária também, começa aí. Vamos dizer assim... Mais vezes. Inclusive, levantar à noite também, né? Então, isso mostra que a próstata está aumentada de tamanho e pode estar comprimindo o canal. E os tratamentos hoje, como que estão os tratamentos? Estão avançados hoje já com... Sim, com estão, a rádio, estão com... super avançados, mas com certeza não para o avanço. Né? Doutor, e quando chega ao extremo de ter que fazer a cirurgia? No caso que a próstata já está grande lá, o câncer de próstata. É, os homens têm medo porque falam que... Uma vez que você tem um câncer de próstata que faz essa cirurgia, você, de fato, vai perder toda a atividade sexual. Sim. E hoje, tem os implantes? Quanto tempo depois? Como que é feito? O implante, normalmente, se espera um ano. Um ano depois da cirurgia, né? Para uma recuperação da cirurgia. Mas, dependendo do caso, após 6 meses, já se indica o implante.
Quais são os implantes hoje? São coisas caras? São tratamentos muito caros? Não, ou não? É relativo. Existem implantes infláveis. Uhum. Como o silicone se faz implante na mama, uhum, na mulher, existe o silicone que se coloca dentro do pênis. Uhum. Então, externamente, praticamente é quase que idêntico. Não se nota a diferença entre um homem com prótese ou sem prótese. Ou seja, eles conseguem retornar à atividade sexual como antes da doença da próstata. Ou até melhor, né? Ou até melhor. Porque coloca uma prótese aí, de repente vai ficar voltar melhor, né, gente? Existe um estudo do grau de satisfação dos homens e das mulheres, companheiras também. E das mulheres aumentaram em 70% a satisfação. 70% para as mulheres? Sim. E para o homem, 92% a 94%. Então não tem que ter medo, né? Sim, sem dúvida. Ele retorna à atividade normal. Bom, o importante então é que fique aqui o alerta, o Novembro Azul está aí, para que vocês homens aí tenham coragem, façam o exame ainda é a prevenção é a arma de qualquer situação, em qualquer caso de saúde, de problema de saúde, né, doutor? Não tem que ter medo. Porque se ficar quieto, o silêncio não vai melhorar a sua saúde, não vai aliviar o sintoma, não vai reduzir o que está dentro do seu corpo. Então, faça um exame, é a nossa dica, né? Você quer deixar uma dica para quem está em casa? Sem dúvida, para aumentar a expectativa de vida com qualidade, deve-se fazer os exames preventivos. Né? A partir dos 40, uma vez por ano, custa nada, né? Uma vez por ano. Mulher, nós vamos uma, duas vezes por ano, né? Exatamente. Você pode deixar, tem algum contato, algum e-mail, algum site? Eu posso deixar um site, pode, né, para as dúvidas. Seria saudeh.com.br. saudeh.com.br. Queria muito te agradecer, volta mais eu vezes. Eu agradeço. Viu? Dom Maregatu Gazamastá. Igualmente. Importante, viu? Muito importante alertar os homens, os meninos aí, nesse Brasil todo, vamos fazer a prevenção, vamos fazer o exame. Saúde é tudo. E falando de saúde, eu vou dar uma dica para você que está em casa, que é muito importante, que a gente está falando, claro, do ômega 3. Ômega 3...